Qual é o melhor lugar para se manter alguém isolado, a não ser um presídio? Enquanto isso, os brigadianos prendendo e ele soltando, os policiais civis investigando e ele soltando. Esse magistrado é incompetente, incoerente, injusto. Olha aqui, ó. Eu vou ler, tá? Suspeito de estuprar mulher durante assalto, tem 90 anos de condenação e recebeu direito à prisão domiciliar em razão da pandemia. Isso é uma piada. Ou melhor, deveria ser. Aí, não bastasse. Vamos lá. Olha só como é que essa pessoa está se sentindo. Olha aqui, vamos lá. Ele tirou uma parte de mim quando fez isso. Diz mulher estuprada durante assalto no bairro Bela Vista, em Porto Alegre. Essa pessoa, este criminoso, foi solto por um magistrado. Foi solto, Gustavo e secretário, por um magistrado com o pretexto do Covid. Detalhe. Esse magistrado acreditava que o estuprador, condenado a mais de 90 anos, ia ficar em regime domiciliar. Esse magistrado é incompetente, incoerente, injusto. E essa pessoa aqui, Gustavo, vai ficar com a vida inteira marcada. E detalhe, vamos lá, Melo, só mais uma vez, coloca de novo aí. Vou mostrar para o Gustavo que ele tem que... Olha só. É o mesmo magistrado que soltou um condenado de 100 anos por estupro de filha enteada. Pode voltar lá. Meus amigos, secretário Faisal, sei que não é a sua pasta, mas o senhor tem a coerência e o Gustavo, nós já conversamos. Qual é o melhor lugar para se manter alguém isolado, a não ser um presídio? E esse magistrado, que é o mesmo, verifiquem lá, o mesmo incompetente, incoerente, injusto, que me solta um vagabundo criminoso, estuprador, com o pretexto da pandemia, Gustavo. Como é que a gente não fica revoltado com isso? Enquanto isso, os brigadianos prendendo e ele soltando, os policiais civis investigando e ele soltando. Que palhaçada é essa? Isso tem que terminar. Nós estamos nos informando. Nós estamos procurando saber o que os políticos estão fazendo. Com uma matéria sobre uma pesquisa. Que pesquisa é essa? Quem patrocinou essa pesquisa? Onde foi feita? Temos que ter valor agregado. Nós temos que crescer como sociedade. O STF perdeu a noção completamente. Tu não pode fazer essa mudança de cor, me desculpe, de forma irresponsável. O vagabundo pode matar quem quiser lá, tira o corpo aqui embaixo, tá tudo certo. A polícia não pode subir atrás da vagabundagem. Nós estamos num momento oportuno de mudança na política. Gente de bem, trabalhador, esse não se engana mais. Né?